Yeah.
sobre nós, programa da pessoa. Yo, hoje vídeo que nem você comentou de novo, é assim, não ganho, cansou não. Cansou, agora isso de bom não é nem para rock, por favor, isso é a primeira que nem você comentou de novo na parte boa. Muito no cup, mal lá que lá, agora não para parte boa, agora devo lá. Cansou, por favor, rock, isso aqui não pode ser. Mana iman tu ni ada sebenarnya kikom, mana develop kahana tu no. Kita video sahaja gom babu. Aro jodih ya channel subscribe puna subscribe korok. Aro ija golol jang. Mana bata fuzi gom. Bukan panda. Aro mula sahaja. Mula sahaja. Mula sahaja.